Você já imaginou ser elogiado por fazer barulho com a boca enquanto come? No Japão, se você comer o seu ramen em total silêncio, o cozinheiro pode achar que a sua comida está horrível. Fazer aquele som alto de sucção ao puxar o macarrão é o maior sinal de respeito que existe. Esse barulho serve para resfriar a massa fervendo e, principalmente, para misturar ar ao caldo. Isso libera aromas e realça o sabor na sua boca, exatamente como os especialistas fazem ao provar vinhos caros. Por isso, esqueça a etiqueta ocidental e chupe o macarrão com vontade. É um agradecimento direto ao mestre por aquela refeição maravilhosa. Você teria coragem de fazer esse barulhão em um restaurante lotado? Escreve aqui embaixo se você já sabia disso e me segue para mais curiosidades.